Aprenda a cuidar do seu yoga em termos de Vata Pitta Kapha. Quarto Namastê Experience. Então, na frente do mat, pés namorando, põe o dedão namorando com o dedão, põe o tornozelo namorando com o tornozelo. Isso. Aí a gente vai na sessão da sombra do sol pra cá. Quando inspirar, a gente vai ficar na ponta do pé. Aí quando expirar, vai ficar com a energia mais pra ponta do pé. Vai jogar a perna pra trás. E não vai encostar no chão. Coloca os dedos assim. Tanto faz. Chega bem pra frente. Né? E vai jogar a energia pra cima. Expira. Põe bem as duas mãos no chão. Inspira e vai para a postura da prancha. Expira, faz uma flexão. Inspira, sobe. Inspira, faz outra flexão. Inspira, sobe. Põe o joelho no chão. Vai lá atrás. E vai escorregando para frente. Passa. Isso. Empurra o teu corpo para frente. E traz o seu ombro para trás. Põe a tua bacia bem para o chão. Põe o peso para trás. Respira, liga o pé, joga teu bumbum para cima e para trás. Aí estica o braço esquerdo, estica o braço direito, estica o braço esquerdo, estica o braço direito, braço esquerdo, estica o braço direito, estica os dois braços, inspira. Inspira, estica os dois braços, inspira. Inspira, estica os dois braços, inspira, joga a cabeça para baixo. Joga bastante energia na palma da mão. Inspira, vai olhando para frente, trazendo o pé direito para frente. Isso. Eleva de novo. Força na perna. Expira, traz o corpo. Relaxa. Abaixa bem e contrai as pernas. Dobra o bumbum. Dobra o joelho, abaixa o bumbum. Vai desenrolando. Desenrolando. Eleva os braços. Ponta do pé. Estica lá pra cima. Expira, baixa. Inspira. Posição de saudação inicial. Sobe. Estica lá pra cima. Ponta do pé. Expira, desce. Joga agora a outra perna pra trás. Eleva os braços. Mantenha a força na perna. Desce. Joga. Prancha. Uma flexão. Inspira, solta. Faz a flexão. Inspira, solta. Joelho no chão. Corpo para trás. Expira. Vai arrastando o nariz. Inspira. Joga o teu corpo projetando para frente. Abre a tua porta, mão para trás. Expira. Puxando o cachorro para baixo. Estica, estica um braço. Expira. Estica outro braço. Expira. Estica um braço. Expira. Estica outro braço. Expira. Quando estiver esticando o braço direito, olha um pouco para a esquerda. Quando estiver esticando o braço esquerdo, olha um pouco para a direita. Mais para o teto. Olhando para a tua axila. Vai esticando. Agora, inspira, estica os dois braços. Joga a cabeça mais para trás. Inspira, relaxa um pouco. Expira, joga a cabeça para trás. Perto do pé. Inspira, relaxa um pouco. Expira, joga a cabeça para trás. Inspira, leva a cabeça para frente. Olha um pouquinho para frente. Traz a outra perna para frente. Eleva os braços. Faz força na perna. Expira. Traz a cabeça para baixo. Faz força nas pernas. Relaxa a cabeça. Dobra o joelho. Baixa o bumbum. Vai subindo. Estica para cima. Ponta do pé. Abaixa. Pode abaixar para os lados. Continua abaixando para os lados. Ponta do pé. Inspira. Expira. Inspira, leva os braços, estica,
Respira. E agora a gente vai botar nessa postura com o pé meio 45 graus. Fazer a postura de virilha. Coloca os joelhos da frente. Postura de quê? Virilha. Contrai o pé esquisito. Deixa o joelho da frente 90 graus. Essa é uma variação ao invés de fazer para baixo. E mantém a energia bem distribuída. Com o pé da frente 90 graus. Pé de trás... 15 graus. Flexionado o joelho de trás? Não, a perna de trás esticada. Mantenha o seu abdômen bem firme. Se você depois puder, você pode abrir um pouco a perna de trás. E ficar com a base mais baixa. O pé de trás é 15 graus para dentro. Mantenha o seu zíper bem fechado. Faz aqui a energia. Isso. Aí volta as mãos para o chão. Joga a perna para dentro. Uma flexão. Inspira. Duas flexões. Inspira. Usa o jazz. Três flexões. Inspira com as joelhas no chão. Vai lá atrás. Vai para frente. Projeta o bacio para frente. Aperta o pé. Empurra para frente. Ombro para trás. Inspira. Postura do cachorro, a mais feliz de todos. Ela tem um som nessa postura. Au! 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 Estica o braço. Olha por debaixo da axila do outro lado. Estica o braço B, axila A. Estica o braço A, axila B. E vai esticando, fazendo com que seu braço trabalhe um pouquinho mais. Estica. Joga na cabeça pra dentro. Isso. Estica. E aí traz a perna que foi pra frente. E volta. Isso. Quando a gente começa a fazer os capas se manifestar, é porque tá bom. Aí postura do guerreiro. Usa o zíper, joga o cóccix para dentro, fecha bem a tua virilha, energia na perna, pé da frente, voltado para frente, joelho em cima do tornozelo, perna da frente 90 graus, bacia com o zíper fechado. Fecha essa bacia aí. Deixa o zíper bem justinho, bem elegante. Isso. Olha para a ponta da mão da frente. Olha para o dedo médio. Relaxa. E faz força ao mesmo tempo. Isso. Joga a mão lá para perto do pé. Traz a outra perna. E agora vê se você consegue, de alguma forma, entrelaçar as mãos atrás de você. Feliz. Solta a cabeça. Sente a perna pra mim. Solta a cabeça. Deixa o topo da cabeça pro chão. Isso. Aí ele joga o braço um pouquinho mais pra baixo. Isso. Dobra os joelhos. Solta pra trás. Vai desenrolando o bumbum. Vértebra por vértebra. Quando subir. Estica lá em cima. Mantém o corpo leve. E abaixo. Vamos para a postura de saudação inicial. Namastê. Namastê. E estica em cima. Olha para cima. Vai aterrando devagar. Peso mais na parte frente dos pés. Estica bem. Outra perna de baixo. E agora a gente vai fazer postura do guerreiro, soltando a flecha lá para cima. Mantenha a energia bem firme no pé de trás. Sente a parte interna da virilha.
Mantenha o teu joelho da frente em cima do seu tornozelo, 90 graus a perna da frente. Mantenha o seu tórax invencível. Abre bem o tórax. Olha para cima. Depois traz as mãos para baixo. Faz a postura da prancha. Sente sua perna feliz e contente. Uma flexão. Inspira com o jab. Duas flexões. Inspira com o jab. Três flexões. Joelho no chão. Corpo lá para trás. Inspira com o jab. Expira com o jab. Vai para frente. Inspira com o jab. Joga a tua bacia para frente. Joga a tua bacia para frente. Rotaciona o ombro para trás. Respira. E joga o teu peso bem lá para trás. Já sabe qual é o script. Tira o seu lado. Agora que eu estou entendendo. Tira a sua axila. Tá entendendo o que é? Agora eu vou sumindo. Das aulas, né? Vai botando bastante pressão na parte interna da mão. Faz com que a parte interna da mão, que é ali parte daquela bundinha do polegar, faz bastante pressão com essa parte da mão. Pra fazer com que a sua escápula entre mais no corpo. Joga a tua escápula pra perto da tua cintura. Estica. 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 Solta um pouco a tensão e joga a perna que foi para trás. Põe a postura do guerreiro com bastante firmeza a perna. Põe as suas duas cristas ilíacas para frente, põe a tua bacia bem para frente. Estica a perna de trás, pressão a perna de trás, joelho da frente sobre o tornozelo da frente. Respiração confortável, sorriso no rosto. Tudo de bom, olha para cima. Inspira, expira, traz as mãos para perto do pé. Traz alta a perna. Deixa a cabeça. Volta a cabeça pesada. Faz uma trava, faz as pernas. Segurando de uma forma que a parte de trás da mão fique em contato com a sua perna. Não a palma da mão fique em contato com a tua perna, mas a parte de trás da mão. Solta essa cabeça. Solta essa cabeça. Solta essa cabeça. Solta a mão atrás, dobra um pouco os joelhos. Vai desenrolando. Eleva os braços, vértebra por vértebra. Estica lá em cima. Estica lá em cima. Estica lá em cima. E desce. Observe como é que você sente sua musculatura. E relaxa. Ok? Bem? Feliz e contente? Animado? Satisfeito pela ideia de estar sábado de manhã fazendo yoga? Ótimo. Suando bem. Ok. Alguém muito cansado. Alguém assim com alguma dor já mais significativa. A ideia da yoga de Kapha é ser cansativa e não exaustiva. Okay? A gente tem que saber medir bem esse ponto. Essa dança você tem sido um pouco dor no fundo. Essa dança faz a frente de mente. Vou ver rapidinho. Ok? Muito bem, então agora que a gente está com o nosso corpo com a musculatura bem ativa, a gente vai conhecer ela. Dá uma apertadinha, o carro não fica muito duro assim, sabe? Mas é não entender que tem músculo aí. Tem músculo, tem músculo. Certo? Gostoso, bem trabalhado. A barriguinha também. As pernocas também. Certo? Como é que tá sentindo o seu corpo? Vivo. Vivo? Morro.
Participe você também do nosso próximo retiro. Experiencie o bem viver@gmail.com.